Rádio Gazeta. Mais emoção no esporte. Luciano Barbosa. Do Daniel Costa, vai lá dentro da grande área, tentou segurar o Leomar, a bandeira tá dando gol do azulão do Mutante, galera. Aos 46, a bola entrou aos 46 e o Arthur confirma depois de muita confusão, de disse-me-disse, de vai, não vai, de foi, não foi. Agora ele decide, aponta o centro do gramado, confirmando o gol do azulão do Mutante. É, galera, explodiu, rede balançou, tem gol, Arthur Matias. É, CSA, Daniel Costa, viu, quase do meio de campo, lançou e o goleiro Eliomar aceitou. CSA 1, CSA 0. Olha o Didira, tem a passagem livre, livre aqui do Celcinho pelo lado direito, enxergou Didira, Celcinho dominou, pinta pra que te quero pra cima da marcação, entregou ali de frente pro crime, jogador Daniel Costa em profundidade, buscava o Celcinho, a bola chegou nele, tocou curtinho pro Didira, se livrou da marcação, bateu, gol! Os 29 minutos de bola rolando, que jogada bonita do Daniel Costa, encontrou o Celcinho na passagem, lembrando que começou a jogada no meio com Didira, encontrou a passagem do Celcinho pela direita, o Celcinho entregou voltando na meia lua para o Daniel Costa, que um tatozinho de cobertura entregou novamente para o jogador Celcinho, ele deu um toque rasteiro atravessado na marca do pênalti para o Didira, que pintou para cá, pintou para lá, deixou o marcador na saudade, puxou para a perna esquerda e bateu no canto direito do goleiro Eliomar. Tentou, mas não deu, né, Eliomar? Não deu, Eliomar, e a bola foi balançada no fundo da malha do goleiro da equipe do céu, ampliando o placar para o azulão, aos 29 de bola rolando no segundo tempo, galera, explodiu, o rede balançou, tem gol do Edson Matias. CSA tem 2. CSA 0.